Galera do canal Fute Rápido, me chamo Julien, e o vídeo de hoje será sobre o Brasil. Então, o vídeo será sobre o jogo de xadrez econômico em que o Brasil e os BRICS em geral estão se metendo contra o dólar. Mas já deixe seu like, inscreva-se no nosso canal para ajudar na divulgação e valeu! Vamos falar-lhes um dia mais de los BRICS, deste grupo de países formado por Rusia, Brasil, India, China y Sudáfrica, que se encuentra en un momento clave y que encima hay rumores que apuntan a que Bitcoin podría ser clave en el desarrollo de estos países. Y es que el viceministro de Exteriores rusos, Sergei Ryabkov, ha asegurado que unos 20 países pretenden unirse al grupo en busca de un frente común ante el dólar. Desde que se inició la guerra, ha obtenido un nuevo rol y es el de ser una posible amenaza a la hegemonía del dólar, o al menos eso es por lo menos lo que pretenden tanto Rusia como China. El viceministro de Exteriores ruso ha declarado que existe un gran interés por adherirse al listado de los BRICS, citando que 20 países han mostrado su interés. Rusia, además, pretende utilizar esta organización para ejercer presión internacional, concretamente, sobre todo, a los Estados Unidos. Ya les contamos hace apenas unas horas, hace un par de días, que Egipto ha pedido unirse oficialmente a los BRICS. De hecho, Ryabkov subrayó como esta iniciativa es atractiva, ya que los BRICS están pretendiendo cambiar el status quo que el dólar tiene en la escena monetaria internacional. Rusia, como les decíamos, ha abierto un nuevo frente contra el dólar con el beneplácito de China para que se deje de comerciar internacionalmente con el dólar. A esta idea global que se está formando de la desdolarización ha comenzado a brotar pues en otros países, como por ejemplo en Argentina, en Brasil, en Venezuela. Muchos países de África han comenzado a adoptar el yuan para el comercio internacional, alcanzando nuevos récords de adopción. Por ahora, varios analistas no ven posible, o por lo menos a corto plazo, que haya una moneda común, esta famosa BRICS coin, por ejemplo, que se rumorea entre los países de los BRICS, y tampoco que sea una amenaza para el dólar a corto plazo, aunque va a haber que seguir con mucha atención esta evolución, sobre todo por el hecho de ser algo tan inédito. Pero claro, ante todas estas cuestiones nos planteamos una pregunta: ¿qué papel podría tener el Bitcoin? Porque hay también informaciones que apuntan a que la próxima reunión de los BRICS, Bitcoin podría ser uno de los eventos o podría ser una de las cuestiones más importantes que vayan a debatir, y sobre todo la adopción de Bitcoin. Vamos a ver qué sucede, por supuesto. Brasil e China avançam no sentido de tirar um intermediário do comércio entre os dois países. As transações vão abrir mão do dólar, a moeda norte-americana. O acordo foi assinado esta semana pelos bancos centrais de Brasil e China. Ainda não há previsão de quando o novo modelo de transação estará disponível para as empresas. A proposta elimina a intermediação do dólar, permite a conversão direta entre real e yuan, a moeda chinesa. Então isso torna a operação como um todo mais barata. A ideia é que você tenha menos intermediações, menos ações que precisam ser tomadas para efetivar as compras ou as vendas, e aí naturalmente você teria então uma redução do custo dessas operações. A China já firmou acordos semelhantes com mais de 25 países como Rússia e Argentina. O país asiático é desde 2009 o maior parceiro comercial do Brasil. No ano passado, a soma de exportações e importações atingiu recorde, 150 bilhões de dólares, sendo 28 bilhões de superávit para o Brasil. A expectativa é que a simplificação das operações abra espaço para novos negócios. Quase toda empresa brasileira tem vínculo com a China, ou compra matéria-prima, ou compra componentes, ou compra máquinas, né? Ou compra para fazer acabamento no Brasil, e o comércio, logicamente, compra para revender ou para fazer acabamento e revender. Para o consumidor final, nada muda no processo de compra dos produtos vindos da China. O que pode acontecer é uma redução nos preços, caso a queda no custo de importação seja repassada pelos comerciantes aos clientes. A mesma coisa vale para os sites chineses, que se tornaram populares no Brasil nos últimos anos. Por trás do acordo, a China tem ainda interesses geopolíticos. Recentemente, existe uma guerra fria entre Estados Unidos e China. E para evitar qualquer problema de sanções, a China está reduzindo suas reservas em dólar e também querendo sair do mundo do dólar, de usar dólar para todas as suas transações. Bom, pelo menos eu, quando me deparei com essa notícia uns dias atrás, eu pensei, tudo bem, o Brasil vai mudar a sua moeda de exportação internacional com a China, tudo bem, mas eu não sabia o porquê. Aí quando você começa a olhar mesmo a fundo, cara, é uma peça ligada à outra, é uma jogada ligada à outra, isso tudo para fazer uma frente ao dólar, benefícios econômicos, o fortalecimento do BRICS em si, pô, é muita jogadinha, pô. Isso é, pelo menos para quem não tem muito contato com isso, é fascinante, é um jogo, é quase um campeonato que os caras disputam, só que da vida real.
que impacta na vida das pessoas, né? Mas o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Comente aqui o que você achou sobre tudo isso e valeu!